Let's take this thing higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places they never been. We go higher, no stop. Take it to the top, even when the ball drops. My man, we go higher. It's time to go higher. Let's take this thing higher. Higher than you ever been. No stop, stand tall like Everest. Pessoal, é o seguinte, eu acabei de receber um convite da Flips e do Felipe Tito pra ir lá pra Barcelona e vocês vêm comigo nessa. Já tô aqui de mala pronta, bora! E é claro que eu tô levando aqui, ó, um manto sagrado, né? Também tem uma chuteirinha, né, que é aquela que você tira do armário, do museu, depois de tanto tempo ela tá saindo de lá. Era pra ser branca aqui, né, tá meio amarelado, mas bora! One time for the hometown, I got love for it, it's real. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deals. Did it all by myself. Que menos mal, ele manda uma mensagem no grupo. É pra descer já? Tipo assim. Que ninguém me avisou, por isso que eu, por isso que eu demorei. Ele é zica, mano. Felipe, sabe? Fingiu o telefone. Aê! Pedro Lara! Pode vender tudo. Atrasado! Nosso Ace Ventura de Interlagos, veio com tudo. Eu nunca mais volto nessa fazenda, pode vender tudo. Vai ser irado, Mel. Mel, vai ser formidável, meu. Need nothing, try to 100 songs, I'ma keep coming. Remember times they wouldn't reply, now they all hit me like they need something. Labels hit me, now they see something, but I told them all, you ain't seen nothing. I've been putting all the work in, if you ain't song with me, you ain't read nothing. How it is, I don't make the calls, gas it up, shit about to blow. Make a million, I got a million flows, I'm a million shit with a million goals. Time ticking, now I hear it, dawg. I don't say it, but I seen it all. Seen the post and I seen the hate, so when it hit me now, I ignore the calls. No time for it, just being honest, way back. Bom, pessoal, primeiro dia em Barcelona. A gente chegou pela manhã, fizemos um rolê pela cidade, conhecemos alguns pontos turísticos, trocamos uma ideia, mas estava todo mundo ansioso mesmo pro jogo que ia acontecer no dia seguinte, lá no CT do Barça. Então, foi mais ali uma resenha no primeiro dia, porque o segundo, moleque, o bicho pegou. Mas vamos continuar vendo esse vlogzinho aí, que tá engraçado e tá maneiro. Se liga só no que acontece agora. Fala galera, vocês estão vendo que eu já tô em um ambiente diferente aqui, ó, hotelzinho, e se liga só nessa vista, moleque. Bem-vindos a Barcelona, cara, dá pra ver bastante coisa, o Camp Nou é logo ali, hein. E amanhã, vou cair minhas coisas aqui. Oh, meu notebook, não, tá vendo, o nome disso é desastre, só acontece ao vivo. Vou pegar aqui essa, olha só, e cai tudo, mano. Nossa senhora, F vídeo, vamos ver. Ó, usa um Acer, rapaziada. F vídeo, se pá, hein. F vídeo. É, quebrou não, tá de boa. Enfim, como eu estava falando, amanhã tem um jogo especial. 4 times Philips Barcelona e... eu tô com a chuteirinha aqui, moleque. Fala galera, Gustavo Marques na área. Como vocês viram no começo, ó, o GM entrou em campo a convite da Philips aqui em Barcelona, moleque. E claro, pessoal, não se esqueça de deixar seu like e de se inscrever no canal, videozinho diferente. Muita gente pediu, pô, GM, mostra o vídeo aí jogando bola, então hoje vai ter, beleza? E é isso, rapaziada. Não se esquece também de me seguir lá no Instagram, @pessoal.marques. Tem muito conteúdo sobre futebol também por lá. Um abraço a todos e bora pro vídeo. Na verdade, bora pro jogo, né? Legal. Thank you.
Rapaziada, chegamos no CTzinho do Barça. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. Essa chuteira aqui, ó, tem história. Não é pouca não, né? E não é essa pouca. Chuteira aqui tem história. Rapaziada, responsa. O cara veste o que, ó? Camisa 11, mano. Isso, isso. Responsa. Joga bola até na chuva, segundo o Chorão, tá? Bora, bora, minha tropa. Presta atenção na jogada. Júlio, vira aí, deixa eu ver. Não tem bola perdida. Os primeiros 5 minutos a gente tem que dominar essa bola e concentrar bem pra poder entrar dentro de campo e finalizar, hein? Tranquilo, pra dar sorte, tiver atrás. Sem óculos, boa, tiver atrás. Fala galera, videozinho diferente dessa vez, jogando futebol diretamente de Barcelona, lá em La Masia, onde jogou Lionel Messi, onde jogou Xavi, onde jogou Iniesta e agora onde jogou Gustavo Marques, moleque. Brincadeiras à parte, gostaria de agradecer a Philips novamente, porque foi tudo proporcionado por eles. Gostaria de agradecer também ao Felipe Tito, ao Gil Canalha, ao Júlio Cossielo e toda a equipe que participou, porque foi um evento incrível que eu vou guardar na memória com toda certeza. Gostaria de convidar vocês também a se inscreverem lá no canal de vlogs, o link vai estar na descrição e no comentário fixado. Por lá eu vou trazer mais conteúdo sobre futebol, jogando fute, trocando uma ideia com vocês, pra poder compartilhar um pouco do meu conhecimento também em relação ao YouTube e mostrar um pouco do meu dia a dia. Então passa por lá, se inscreve. E ó, teve mais coisa no evento, viu? Teve a premiação, onde a gente recebeu medalhas, tá aí o Cossielo, moleque, Cossielo com a medalhinha. E o Ju Canalha aí na placa da Ambilight da Philips. O Canalha foi quem emprestou pra mim, pessoal, o cartão SD pra gravar na GoPro, porque eu acabei ficando sem, né? Eu não consegui comprar. O Ju Canalha salvou a gente aí nas gravações. Então, meu muito obrigado ao Ju Canalha. Sem ele, a gente não teria conseguido fazer esse videozinho aqui, esse vlog. A gravação na GoPro não ficou do jeito que eu gostaria, porque foi a primeira vez que eu usei, né? Acabei colocando o formato de gravação errado. Mas foi um vídeo que eu gostei de fazer, foi um vídeo que me deixou feliz. Então, pessoal, gostaria de agradecer novamente a Philips pela experiência. Foi, meu, sensacional. E não se esqueçam de se inscrever no canal de vlogs, porque lá vai ter muito mais conteúdo. Conto com a presença de vocês por lá. Tamo junto, Gustavo Marques na área. E até o próximo vídeo. Valeu, galera.